data importante, porque é uma data para denúncia, para reflexão e para celebração também das conquistas que nós já conseguimos, como, por exemplo, ser feriado em vários estados do Brasil, em homenagem a Zumbi dos Palmares, que foi um grande guerreiro pela libertação da escravidão e dos negros e tal. Foi um grande líder. Então, acho que nós temos muitos motivos para reflexão, porque ainda temos discriminação. Nosso colega Dudu Nobre, a esposa dele, acabou de ser discriminado. Mas há muita discriminação ainda no Brasil e no mundo. Então, temos queixas, sim, mas temos avançado também. Tem agora uma lei, 10.639, em que é obrigatório nas escolas se estudar a história da África e a história dos negros, e é obrigatório que cada brasileirinho tome conhecimento de que temos heróis negros, que temos intelectuais negros, desde sempre. Então, as coisas estão melhorando, porque essa galera que está chegando aí vai saber que André Rebouças era negro, que Luiz Rebouças era negro, dois irmãos arquitetos, que esse projeto do Túnel Rebouças é deles, por isso essa homenagem. Essa galera vai saber que Machado de Assis era negro, Timóteo da Costa, Castro Alves e por aí vai. Então as coisas estão melhorando, mas ainda temos muita luta pela frente. Homenagem a João Cândido. E esse ano o nosso coração está em festa, porque o Brasil inteiro está comemorando, sendo que o Rio de Janeiro vai ser prestigiado com a presença do presidente do Brasil. Já te conto. Obrigado, Helena. É um dos nomes mais importantes do samba contemporâneo. O conjunto vocal instrumental que você leu para mim para a apresentação. Hoje é um dia muito importante, particularmente nesse momento em que nosso país vive um momento de muita tranquilidade, muita firmeza. O presidente Lula vem dando uma demonstração que é possível crescer, distribuir a riqueza e fazer justiça. E nesse sentido, o 20 de novembro é um marco na conscientização política do nosso país, na conquista da luta contra o preconceito, pela justiça social e pela democracia, acima de tudo. E a importância deste dia é para que todos nós tenhamos consciência que neste país existe racismo. Muito embora a gente ouça dizer que não existe. A desigualdade é grave e séria. Muito obrigada. Sou Helena Piragini, coordenadora da União Brasileira de Mulheres da cidade do Rio de Janeiro. História brasileira, história com H, história de verdade, histórias de mudar a mentalidade do nosso país tão maravilhoso e tão lindo. História de, não é de uma pigmentação, mas é história de vidas. Como João Cândido, hoje, num momento tão lindo, em homenagem a Zumbi, nós estamos homenageando um grande homem no Rio de Janeiro, João Cândido, que foi de... Uma grande vitória para a gente, esse auto-reconhecimento que está acontecendo hoje aqui. E sinto-me muito orgulhoso de ter servido esse convite da doutora Cândida para esse grande evento de reconhecimento desse marco aqui na Praça 15, tá? Defendendo todas as nossas raízes, todos os nossos esclarecimentos ancestrais. Então, um grande reconhecimento pelo esse grande e maravilhoso dia do Zumbi. Obrigado. Qual é o teu nome? Antônio Carlos. Antônio Carlos, de onde? Eu sou de Petrópolis. Tá bom, Antônio Carlos. Pode falar. A questão da consciência negra, da atividade hoje, a importância é básica, né? Primeiro que a questão racial é uma coisa mal resolvida no Brasil, ou não resolvida. Nós ainda temos os menores salários, ainda temos a menor condição de educação, ainda temos o maior índice de violência, o menor índice de desenvolvimento humano. Então é uma coisa a ser resolvida. O Estado deve ainda ao nosso povo negro as reparações.
com a abolição, foi tirada de nós qualquer condição de cidadania. Então hoje é um dia que retrata isso, além do cotidiano, e a homenagem ao João Cândido, esse herói que nós também temos a capacidade de tê-lo conosco, é sublime. É formular, é o governo começar a entender que existem reparações a ser feitas. Tá bom? Obrigado. Thank you.